de um reino. Padre, recupera-me la polla! Porra, Lunar. Agora pode matar uma. É que eu achei piada ao que o Belfox disse. Oh, caralho! Diz outra vez, Belfox. Tu padre, recupera-me la polla! Mano, Lunar, oh boy! Verifiquei Gold Jungle. Holy shit. Oh, meu Deus. Yeah. GG. Verificaste? Nice. Passaste? Eu dei verification enquanto o Belfox está aí. Já. A flash para gol. Isto foi rápido. Ei, vais ver. Eu ainda a passar que talvez até pedi ao gajo para eu sou, verificar. Eu sou um símbolo emblemático de todas as verificações. Completions, o que é que seja, sou a pessoa nunca mais importante. Minha. Hei de aparecer. Oh meu Deus, mano. Olha, vou fazer. Os caras mandam sempre a puta de um Edmund. Belfox, pá. Diz o que quiseres. É pá, já apareceste uma minha. Neste momento não posso porque tenho que sair, mano. Fogo, é pá, já estou forte de por hoje. Não, mas diz-me uma coisa em espanhol que eu estou going. Ah, estás going? Faz nada. Puta! Puta, chupa-me na polha! Mano, o gajo está a fazer practice dos 42 e está a dizer que está a gol. Esse calhar está numa run. Ai, Deus mio! Bem, vou contar até muitos. Olha, podia imitar o guitar quando passou o blood. Your blood! Your blood! Among Us! Wait,